Gente, nós estamos na Forma Plus para mais uma reunião deliciosa. São grandes anfitriões, Salwa e Fauzi Rain. Parabéns. E hoje por um motivo especial, comemoração de 5 anos, né, da Forma Plus. Parabéns. Passou muito rápido, né, Salwa? Muito rápido. Parece que foi ontem. Estamos super felizes por mais um ano de sucesso, de comprometimento com os arquitetos, clientes, fornecedores e tudo. Bom, a prova disso é que cada reunião que você faz, mais pessoas presentes, mais profissionais, clientes, amigos que vêm abraçá-los por isso. Acho que, como você mesmo fala, isso não tem preço, né? Lógico que você tem um produto de qualidade que dispensa comentários, mas essa relação de confiança que você tem com os profissionais e clientes, isso não tem preço. É, JB, boa noite a todos. Eu acho que é um carinho, né, que os arquitetos profissionais e os próprios clientes, que a gente convidou vários clientes também, né? Eu acho que esse carinho, essa identidade, a satisfação deles terem planejado e conseguido ter o nosso mobiliário e estar usufruindo no dia a dia, e essa satisfação que eles respondem e trazem pra gente, eu acho que nem você disse, que eu falo, não tem preço. Olha, hoje ele, em função da comemoração, está lançando também mais uma novidade. A Forma Plus, que por si só já é uma galeria em função desse showroom maravilhoso, que no próximo ano, em função de um pedido do Fauzi, Forma Plus só faz com arquitetos próprios, né, os seus showrooms. Ele conseguiu que arquitetos da cidade sejam responsáveis pelo novo showroom que vai ter aqui na sua loja, no Canal 6. E, além disso, ele está inaugurando uma galeria com exposição, dando espaço a cada estação para um artista da cidade. Você começou com um artista que, por acaso, é arquiteto. Pois é, olha a coincidência, né? Artista, arquiteto. Tem tudo a ver conosco. Mas foi assim, surgiu dessa conversa com esse arquiteto, o Sandy, né? Aí ele falou, puxa, a sua loja tem tanta visibilidade, transparência, por que não aproveitar o seu espaço e criar um momento cultural, né? Um espaço cultural, uma galeria mesmo. Eu falei, puxa, Sandy, bacana, hein? Gostei da ideia. vamos investir. E é isso que deu hoje, a gente abriu o espaço e a gente pretende convidar outros artistas da região, né, para que eles exponham. E eu penso que tem tudo a ver, a produção artística, né, o trabalho artístico, com o nosso lar, com a nossa casa, é onde a gente quer se sentir confortável e quer ter uma boa decoração, quer viver bem, e isso aproximou o artista com o nosso espaço aqui. Bom, Fauzi, hoje nós vamos falar pouco, porque tem muita gente aí querendo cumprimentar vocês pelos 5 anos da Forma Plus, tá? Nem sei o que eles falaram, é surpresa para mim e para vocês também, mas são só nomes, grandes nomes da cidade, que são parceiros seus, querem cumprimentá-los pela data de hoje. Olha, vocês sabem que até a pizza é Arquitetos da Pizza, o nome é isso? Delicioso. E olha só o bolo de comemoração dos 5 anos, com um projeto em cima do bolo, achei o máximo, lindo, lindo. Agora, parabéns, obrigado pela confiança no nosso trabalho. É um orgulho para nós do programa JB ter vocês aí, um produto que é referência de altíssima qualidade conosco. E olha, muito feliz com isso, parabéns de coração para vocês. E agora vamos ouvir aí os parabéns dos seus parceiros. Chasing to the free. He who gives us love.
maravilhoso e parabéns à Formaplas. Eu fui uma das, ou a primeira arquiteta a confiar na marca Formaplas, onde nem a empresa estava montada aqui. Então hoje é com muita alegria que vejo todos os profissionais, a gente se confraternizar nessa mega empresa. Parabéns à Formaplas. Sala e Fausto, eu queria cumprimentá-los por esses 5 anos. Vocês são pessoas muito especiais, são parceiros maravilhosos. Muito bom poder estar aqui com vocês comemorando esses 5 anos. Parabéns. Olha, aqui na Formaplas a gente encontra um produto maravilhoso. E eu quero deixar aqui meus parabéns para a Sálua e para o Fauzi e todos os funcionários, super atenciosos. Não vou falar o nome porque vou esquecer de alguém. Parabéns pelos 5 anos e de sucesso e espero que venham muitos outros. Parabéns, Formaplas, por colher os 5 anos e por mais muitos anos em Santos, por toda a parceria e esse bem receber a todos os profissionais de Santos. Parabéns. Parabéns à Formaplas, a toda a equipe. Eu adorei trabalhar com eles, adoro. É sempre um prazer estar aqui comemorando. E desde o início até a montagem final, a gente tem sempre muitas alegrias. Obrigada e parabéns. A Formaplas está comemorando 5 anos de fundação e está inaugurando a Galeria Formaplas. O primeiro artista convidado é o Sandy Cláudio Bispo Júnior. Parabéns, lindo trabalho. E você também é arquiteto? Isso, exatamente, JB. Sou arquiteto e por fotógrafo. Formação? Formado aqui em Santos. E atua também como arquiteto? Atua também como arquiteto com escritório próprio. E a fotografia é um hobby? É, a fotografia é um instrumento de trabalho, né? A gente utiliza a fotografia para pesquisar, para fazer laudo, mas sempre gostei da fotografia, né? E nessa cidade, né, de Santos, então é uma ferramenta de observação mesmo. Bom, mas o que você está expondo aqui são fotos com tratamento. Qual é a técnica que você usa? Lindo trabalho, adorei. Ah, muito obrigado. Então, a gente tenta se aproximar de uma gravura, né? Uhum. Então eu faço fotografias, amplio, aí depois eu vou com papel vegetal, tento fazer assim, o que a gente chama de geografia, de cores, né? Separar, aí isso depois é escaneado, aí volta pro computador e a gente vai dando os tratamentos finais, né? Até imprimir e sair esse resultado digital. Ficou ótimo, e esse espaço que a Formaplas está dando, né, para os artistas é sensacional, porque os arquitetos, os clientes vêm aqui discutir seus projetos e acabam tendo a oportunidade de observar essas obras e, quem sabe, adquirindo para suas novas casas. Que legal! Eu queria falar um pouco dessa oportunidade, né, que o Fauzi nos deu, né, de trabalhar nesse espaço maravilhoso, né? Foi um amor à primeira vista. Quando vim aqui, vi esse lugar super luminoso, né? Falei, ah, não, vamos fazer uma galeria aqui, né? Ele comprou a ideia, né? Então a ideia é que a gente tem exposições ao longo das estações do ano, né? Então, legal. Primavera, verão, outono e inverno, né? Então a gente já está com os artistas aí programados para isso também. Bom, e nada melhor, estamos próximos do verão, né? Exatamente. Essa orla da praia daqui da região, muito bonita, parabéns. E olha, a vitrine também foi envelopada com obra do Sandy. Parabéns, belo trabalho. Eu que agradeço, JB. Agradeço aí. Muito obrigado a vocês. Parabenizar a Formaplas por essa iniciativa e essa criatividade que está fazendo a diferença no mercado, onde além do espaço maravilhoso que eles têm, nós podemos vir aqui apreciar essas obras de arte, dando espaço para novos profissionais exporem os seus trabalhos. Parabéns a todos, a toda a equipe, enfim, 5 anos de sucesso. Ao Fauzi, a Salo e toda a equipe, meus parabéns por esses anos de comprometimento, de dedicação, e que venham milhares de anos para que nós possamos fortalecer a nossa parceria cada vez mais. Meus parabéns e obrigado sempre pelo excelente trabalho. Eu quero desejar parabéns pelos 5 anos à Formaplas e toda a equipe. Que
venham muitos mais anos. Parabéns. Eu queria agradecer ao Fauzi pela oportunidade de estar trabalhando aqui na Forma Plaza há tanto tempo. A gente iniciou um longo trabalho há 4, 5 anos. Vem fazendo esse trabalho de uma maneira brilhante e os resultados vêm acontecendo, né? Desde o nosso primeiro ano, quando a gente começou a implementar o trabalho, aí veio o segundo ano, o terceiro, o quarto, e agora a gente está comemorando, hein, Fauzi? 5 anos, aí 5 anos de um grande sucesso, e que venham mais 5, 10, 15 anos aí de um sucesso que eu tenho certeza que vai ser cada vez maior. Obrigado, Fauzi, obrigado, Saulo, obrigado a todos que em algum grau fazem com que a Forma Plaza, com que essa marca se torne cada vez mais forte, né? E que venham, como eu falei, mais 5, 10, 15 anos aí. É muito bom poder contar com vocês, equipe Forma Plaza. Parabéns pelos 5 anos, muito obrigado pelos parceiros que vocês são. A qualidade dos produtos Forma Plaza é indiscutível, como todos sabem, o pós-venda, a equipe é sensacional. Então, é uma empresa de grande sucesso. Parabéns a toda a equipe, Fauzi e Sala, pelos 5 anos. Tudo de melhor. Sucesso sempre para vocês. Olha, você atesta a qualidade de um produto sabendo do nível de satisfação dos seus clientes, né? A Luciana e o Daniel Fortes se casaram, seu primeiro apartamento foi totalmente montado com a Forma Plaza. Aliás, quem foi a arquiteta de vocês? Foi a Célia Espada. E aí fez um projeto maravilhoso, né? Que vocês não tiveram saída. Né? Não tivemos outra opção, né? Viemos à Forma Plaza e já ficamos apaixonados. O Fauzi e a Lúcia são, assim, encantadores mesmo. O serviço deles é impecável. E a qualidade do produto, né? Então, legal. Não teve outra opção. Daniel, importante também, já que é um produto que tem um valor agregado, é importante o atendimento, lógico, mas o pós-venda, né? A assistência que eles dão, qualquer problema que você tenha, que normalmente não dá. E isso a gente não tem o que reclamar. Foi impecável da Forma Plaza. Eles ligam sabendo se a gente precisa de alguma coisa e sempre que a gente precisou, prontamente eles resolveram. Legal. Daniel, eu fiquei sabendo que vocês têm uma varanda gourmet, tem uma ilha também, Forma Plaza, lógico. Você se arrisca na cozinha? Ele é médico. Você se arrisca na cozinha? Sim, eu adoro cozinhar. A gente convida os amigos direto para ir em casa. Uhum. E eu cozinho no final de semana quase todos, né? Como a gente falou, não foi só a varanda, né? Dormitório. É, fizemos a casa toda. E não há o que falar da Forma Plaza, né? E a qualidade é excelente. Nunca houve nenhum problema, nada. O fato de ter nos amortecedores, nos armários, nas gavetas, isso é muito bacana. Não tem aquela história de bater porta, né? Legal. É muito bacana. A qualidade é incrível. Os móveis são lindos, os acabamentos são perfeitos. E eles periodicamente nos telefonam para marcar. Eles não perguntam se nós queremos, eles querem marcar uma revisão, né? E eles vão em casa com uma equipe toda estruturada, rapidinho. Eles passam a casa inteira, ajustam algum parafuso meio solto, alguma coisa que eles veem que eu nunca nem percebi nada. Valeu muito a pena. É um investimento mesmo, porque a gente sabe que é algo que é para a vida inteira mesmo. Estou aqui representando a equipe da Forma Plaza. É um orgulho muito grande para a gente estar participando dessa festa de aniversário. São 5 anos. É uma luta, uma conquista que a gente tem feito. E é isso aí. O sucesso que a festa foi. E obrigado por estar junto com a gente. E a equipe toda agradece. Eu queria parabenizar esse evento. Primeiro, pelos 5 anos da Forma Plaza. Eu acompanhei aqui desde o início, pessoal bacana, nos atende com todo carinho. E recentemente eu tive a experiência de utilizar os produtos no meu próprio apartamento. Então eu estou muito feliz por essa oportunidade de mais uma vez estar trabalhando com a Forma Plaza e parabenizar
por mais por esses 5 anos que eles estão aqui. Queria deixar o meu forte abraço a toda a equipe da Formaplast, ao Fauzi, à Lúcia, ao pessoal da montagem, que eu acho que o pós-vendas é tudo para a gente. E o apoio que nós sempre tivemos com essa equipe maravilhosa, que nos dá todo o suporte e que nós conseguimos realizar o sonho dos nossos clientes. Esse é o nosso objetivo. Então eu quero deixar o meu forte abraço, meu parabéns a toda a equipe, que mais sejam mais 5, 15, 10, 20, 30 anos e eles consigam continuar sendo o sucesso que sempre foram. Oi, gente, eu estou aqui para dar parabéns para a família Formaplast. 5 anos nessa cidade, ainda bem que é uma empresa assim, super consolidada, de um produto maravilhoso. Eu estou super feliz. Estou super feliz de já ter trabalhado com eles. E assim, a gente sempre espera cada vez mais trabalhar com toda essa equipe maravilhosa.